Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e no vídeo de hoje vamos ajeitar essa refinaria logo, vamos colocar para funcionar isso aqui. A gente está perdendo gás natural daqui. A nossa outra fumarola de gás natural está aqui. Opa, aqui está 8 quilos aqui, 400. Ah, tá, entendi. Tá muito baixo o tempo aqui, não tá dando tempo do gás natural subir. Vamos dobrar esse tempo aqui. Não tô perdendo gás natural aqui, tá? Ele só não tá subindo. Tá vendo que não tá deixando a fumarola entrar em sobrepressão? Porque aqui tá rolando aquele vórtice que eu falei pra vocês, lembra? Nesse vórtice aqui os gases se juntam, não se juntam, né? Eles ficam disputando espaço e ficam em gramas, tá vendo? Aqui, ó. Ah, agora mudou um pouco. É que agora eu mudei o tempo das portas aqui, né? Tempo de abertura. Aí agora tá subindo já. Só que aqui eu não tava entrando em sobrepressão. Só que eu quero que esse gás suba pra cá. Eu já tô com quase 500 kg por bloco. Vou só colocar 10 segundos aqui nessas outras portas também. Porque como elas não estão energizadas, não tá dando tempo do gás subir. Aí, beleza. Já não vai esquecendo de deixar aquele like aí, né? Pra dar aquela fortalecida. O pessoal vem comentando bastante aí nos vídeos, tá? Tem que agradecer. Os comentários e os likes ajudam bastante o YouTube a recomendar meus vídeos, tá? Mas infelizmente o algoritmo do YouTube é meio estranho, né? Então, tipo, por exemplo, se uma pessoa vai fazer busca de Oxygen Not Included no YouTube, por exemplo, você coloca lá PTBR, né? Português. Ainda aparece vídeo de um ano e meio atrás, sabe? Só pelo caso da quantidade de visualizações. E esses vídeos de um ano atrás já não faz mais sentido nenhum. A pessoa que está querendo ver, entender como se joga o jogo hoje em dia, ver esses vídeos. Aí a pessoa acaba aprendendo coisa errada, entendeu? Por causa de vídeos antigos aí que o YouTube fica recomendando. Mas enfim, eu preciso fazer a refinaria. Mas antes de mais nada, eu preciso primeiro, no mínimo, começar a armazenar esse gás natural aqui. Então, o que eu vou fazer, pelo menos por enquanto, nem que seja para poder tirar a pressão. Ele tá dormente? Não, ele tá ocioso. Vamos acelerar isso aqui, ó. Eu quero abrir isso aqui assim, ó. Quero que o gás natural invada aqui enquanto eu vou construir no restante. Eu quero que ele já fique, já perca essa pressão já. Como aqui a gente tem oxigênio poluído e dióxido de carbono e cloro, o cloro fica abaixo do gás natural, tá? O cloro e o dióxido de carbono ficam abaixo do gás natural. Deixa eu ver essa quantidade aqui. Acho melhor subir mais um pouco essa escada e dar mais espaço ainda. Vou dar mais espaço para esse gás natural. Vou já pega essa areia aqui também. Vamos dar uma acelerada nisso aqui. Aí, agora já tem trabalho para cá. Eu quero fazer a refinaria aqui perto, que eu quero armazenar o petróleo por aqui também. Eu não quero ir muito longe com o petróleo. Minha ideia mesmo é armazenar o petróleo por aqui, ó. É fazer um tipo de uma piscina, mas tem que ser de bloco de metal. E o meu vulcão já voltou ativa. Eu tô precisando tanto desse metal refinado. Ó, já tá vazando aqui, ó. O que está acontecendo aqui? Por que que a água não está descendo? Está descendo sim. Preciso trocar os fios daqui, né? Caramba, um monte de coisa para fazer. Vamos trocar os fios daqui, ó. Eu sei que eu não vou ter o suficiente. Vamos gastar o que tem. Aí até aqui. E o restante vamos com cobre, porque a gente tem dois vulcões de cobre. E por enquanto eu vou poupar
Pra fazer um cobre aqui. Só por enquanto. Aí, vou poupar. Fazer uns cobre aí, porque tá complicado. O vulcão aqui, dormente, falta 1.4 ciclos. E aí até ele estabilizar, porque aqui ainda tem que... Ih, ainda tem que abrir aqui, peraí. E até aqui, mais ou menos. Aí, beleza. É bastante coisa pra fazer, tá aí. Opa, chegou mais um duplicante. Vamos ver se a gente aumenta essa quantidade de duplicante aí. 3 de Atlético. Ligeirinho. 2, 2, 2, 2. É, até que não é um duplicante ruim, não. Coruja da Noite com 2 de Atlético. Não, mas aí não vai adiantar. Ele só tem 3 horas só de bônus. Não, vamos deixar vir um pouco melhor, vai. Isso aí tá muito meia boca. Tá. Eu quero manter nessa linha aqui a parte do gás natural e do petróleo. Então como é que eu vou fazer? Vamos começar. Isso aqui, antes de mais nada, eu vou retirar, porque eu nunca vou passar por aqui. Essa porta aqui também eu vou retirar. Nunca vou passar por aqui, nunca vou acessar a base por aqui, sempre vai ser com os trajes. Então já vamos começar a organizar isso aqui. Eu não esqueci, tá lá de cima não, viu pessoal, é que eu tenho que fazer essa parte aqui de baixo, do petróleo, das refinarias e tudo mais, pra eu poder ir lá em cima lá com segurança, tá? Porque enquanto eu não tiver aço e não tiver petróleo, não adianta, eu não vou conseguir mexer nos foguetes. Como é que tá aqui? Eu quero fazer um reservatório de petróleo mais ou menos 10 por 10. Mas eu não quero tirar totalmente o gelo daqui. Eu quero que esse gelo permaneça aqui. Esse gelo eu posso tirar para ele descer, para ajudar a esfriar a parte de baixo. E é isso que eu vou fazer. Vou começar tirando este gelo aqui de cima. Ela abriu ali. Vou colocar uma escada a mais aqui, né? Ali é granito, não vai fazer diferença. Deixa eu tirar esse aqui de cima aqui só porque tem água congelada aqui. Escavar aqui, escavar aqui. Não quero que nada pingue em cima do petróleo. Por isso que eu tô tirando isso aqui, entendeu? E é bom que ele ajuda a resfriar a parte de baixo. Aqui, isso aqui tem que deletar. Mais uma escada aqui. Mais uma aqui. Aí. Acelerar. Deixa eu abrir aqui primeiro. Esse oxigênio poluído não vai descer, nem esse oxigênio aqui também não vai descer. Pera aí. Vamos tirar isso aqui. E fazer uma porta. Aqui fica preso, né? Olha lá, vamos aliviar a pressão. Nem que escape um pouco de gás natural por enquanto, mas é... Ó, o outro dormiu ali em cima. Aí, agora com a porta aqui, só... eu não quero que escape muito. Aqui... Ué. Aí... Aqui eles vão tirar. Vamos lá. Aí abriu aqui, não tem problema. Misturar ali um pouco. Essa base tá bem segura. Vamos dar uma visão geral aqui. Estão limpando aos pouquinhos. Vai ter que tirar tudo isso do chão, né? Beleza. Hã? O que, que eu vi aqui? Nossa, outra fumarola de gás natural.
E essa aqui também tá a impressão de, putz, essa aqui tá mais fácil de trabalhar nela. Essa aqui dá pra fazer uma linha reta aqui. Vamos começar, não pode perder isso aqui. Ela tá dormente, melhor ainda. Aqui vamos fazer granito. Daqui pra cá. Daqui pra cá. Aí, beleza. Não, aqui eu não vou acelerar não, que ali tá dormente ainda. O de lá de baixo não tá dormente. Tem que tomar cuidado, tá? Porque essa água aqui é a minha água do da eletrólise, tá? Então eu preciso acelerar isso aqui o mais rápido possível. Essa parte de baixo aqui, não tem nada a ver. Não é aqui, é aqui. Nossa, show de areia aqui. Aí, liberou gás natural, boa. Acho que o dióxido de carbono e o cloro não vão deixar ele descer até construir a porta aqui. Creio eu. Só quero livrar espaço mesmo. Se eu quebrar aqui, eu posso fazer a análise dessa fumarola. Eles estão pegando limo ainda. Aí, beleza. Construir a porta aqui ainda não. Vou voltar a armazenar dióxido de carbono aqui. Começando a acumular de novo. Tá, nessa estação de energia aqui, nós vamos trabalhar com 6. Não, tô fazendo a porta de novo. Ô, sacola. Tô viajando. Era pra fazer bloco diabático. Isolar de vez. Como é que tá aqui o hidrogênio? Como é que tá aqui? Eles estão construindo ainda. Beleza. Aqui tava errado, né? Eu tinha feito uma ponte aqui, essa ponte tá errada. Tubo de gás, desconstruir. Aí. Nunca vai dar certo essa ponte aí. Aí, beleza. Vou pegar aqui na linha reta aqui. Vamos começar com a estação de energia. Ah, ainda não tem metal refinado, caramba. Quanto falta? Falta nada. Ixi, 100 ciclos de atividade. Aí sim, hein? Aí agora vai dar cobre. Aí, começou a pingar lá embaixo. Só fechar aqui pra esse calor não me atrapalhar. Tá, então vai ter uma estação de energia aqui. Deixa eu marcar aqui. Energia, geradora, petróleo primeiro. Vai ser aqui nessa reta aqui, ó. Então aqui vai o geradora petróleo. Então vou dar um espaço aqui de folga. E eu vou trabalhar com 6 dessa vez. 2, 3 pra cá. 6 dá o tamanho da sala? Acho que eu tô vacilando. Tamanho máximo da sala. Não, é 120 a sala de energia, né? Estação de energia 96. 120 é só o restaurante. 96 são
18? Não. 18 é 24, né? É isso mesmo. São 24 blocos. Então aqui a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. É, mas aí eu não consigo colocar a estação de energia. Se eu fizer isso, aí eu teria que separar em duas estações de petróleo. Porque isso aqui ficaria assim, né? Pelo que eu tô fazendo, ficaria assim. Aí daria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Dá bem embaixo. Então é só encostar o... Se eu encostar o gerador a petróleo no, na estação de energia, dá certo. Assim, ó. Aí. E assim. E aqui eu tenho que esperar eles destruírem isso aqui. A estação de energia, ainda não tenho. Mas o cobre tá aumentando. Logo isso aqui que o cabo tá quebrando toda hora. Toda hora que esse cabo quebra, eu paro de produzir oxigênio. Que aí para de vir água pra cá. Já tá em 600 kg já por bloco. Aí, liberei pressão aqui. Precisaria que eles viessem logo pra cá. Beleza, tem estação de energia agora, que vai ficar aqui. Por enquanto o bloco normal, só para demarcação, depois eu altero. E a princípio aqui também, com uma porta pneumática mesmo. Aí, abriram aqui o caminho. Geradora petróleo. Aqui. Cadê? Bloco. Tô colocando abissalito, né? Bloco só para demarcação, só. Beleza. E o vulcão está isolado. Temperatura aqui dentro 1000. Ótimo. Então aqui vai ser... este bloco aqui. Adaptador potente. Dá pra construir direto, não precisa deletar. Caramba, vai dar bem em cima do... Tem que fazer isso aqui. E uma aqui. E agora cabo de alta potência. Aqui...
E aqui. E ali, como eles não conseguem construir, tem que fazer uma escada aqui e aqui. Beleza. Cabo potente. A porta para fechar a sala de energia. Aí. Aí já deu uma aliviada na pressão aqui. Aqui vai ser difícil contornar, né? Acho que a melhor coisa que eu faço aqui é já fazer isso aqui de uma vez. Fazer aqui que aí os duplicantes conseguem construir por baixo. Não, fazer aqui mais. Não vou colocar material adiabático aqui, tá? Porque eu não quero que o gás natural segure essa temperatura, quero que ele vá soltando mesmo. Deixa só eu escolher o bloco certo aqui. Aí. Não. Bloco comum mesmo. Pode ser de granito. Quanto assim? Aqui ele consegue andar aqui e aqui em cima eu consigo fazer as portas. Então aqui eu preciso retirar. Vamos lá, acelera aqui. Não gosto de perder recurso. Essa bomba tem que ser aqui. O tubo e o cabo. Beleza. Construíram aqui? Não, estão focados lá embaixo ainda. Aqui eu já posso fazer blocos de absalito, por enquanto assim, e deletar essa escada que eu tenho com uma saída de gás aqui para sair o hidrogênio aqui nessa área. Beleza. Chegou um duplicante, vamos ver. Não, não e não. Olha o tanto de deck plástico agora. Bom, começou a chover forte aqui, então o que eu vou fazer? Eu vou deixar eles construindo essas coisas aqui que eu mandei. E aí quando eles terminarem de fazer isso aqui, aí eu retorno. Aí, beleza. Finalizei aqui, fiz a parte aqui da automação, né? Só vou ligar aqui agora para ele começar a armazenar esse gás natural aqui. Eu tinha que fazer, tá? Eu tinha que fazer isso aqui, não tinha jeito. Ih, caramba, eles não construíram ali o cabo ainda. Pera, deixa eu desligar aqui, senão eu tô perdendo gás natural ali, ó. Não fez o cabo aqui ainda. De qualquer forma, eu precisava soltar a pausa, precisava voltar aqui. Não dá para esperar eles terminar essa parte aqui de baixo aqui, porque a água tá caindo muito rápido aqui, ó. Então eu vou ter que tomar uma medida extrema aqui. Qual que é essa medida extrema? Eu vou ter que utilizar essa água poluída que tem aqui, que ela tá praticamente no mesmo volume que essa daqui, e vou usar ela para dar uma resfriada nessa água e ir lá para a base. Como é que eu vou fazer isso? Eu já tenho
acho que quase 4 toneladas. É, já tenho quase 4 toneladas de cobre. E como a base está isolada já para lá, eu vou usar esse cobre para fazer isso aqui, ó. Vou dissipar esse calor para essa parte aqui toda. Pode ser de qualquer jeito. Depois eu vou deletar isso aqui, tá? Isso aqui é só provisório. Vou colocar. Até aqui. É. Aí daqui pra frente eu volto com cano de absalito. Vai dissipar esse calor aqui e eu poder utilizar ele na eletrólise. Eu não posso mandar ele a 90 graus pra eletrólise, né? Pelo menos por enquanto vou ter que manter assim. Isso é muito provisório mesmo, tá? Assim. Agora eu peço para eles dar uma atenção aqui. Aí, beleza. O cobre tá aqui perto mesmo, né? Tá pingando aqui dentro o cobre. Deveria, pelo menos. Aí, beleza. Já começaram a construir aqui já. Aí eu posso ligar aqui de volta. São 76 ciclos. Eu não podia perder isso aqui nem ferrando. E aqui agora eu proíbo a passagem. Aí, já tá armazenando já. E esse aqui depois eu pego, não tem problema não. O importante é não perder o excedente da fumarola. Essa aqui também, ela ainda tem mais 38 ciclos gerando oxigênio aqui pra mim. Ó, eu já tenho 3 kg de oxigênio já aqui, ó. Vamos ver como é que tá aqui em cima o gelado. Tá vendo, ó, 3 kg de oxigênio gelado já aqui, ó. Muito bom. Depois eu vou mexer nessa cozinha. Tá, eu tô pretendendo fazer a plantação de pimenta coquinho e trigo das neves aqui embaixo. Vou dar uma renovada no layout dessa cozinha. Logo mais. Quanto eu tenho de alga? 23 toneladas, eu já podia estar fornecendo uma comidinha aqui, né, pra eles. Cadê? Comida... assim, ó. E aí eles vão colocando alga ali. Tem bastante alga. Pelo menos para ir gerando mais casca de ovo. Aí, beleza. Estão construindo aqui já. Já posso até tirar esse cano aqui, ó. O cano é rapidinho para construir. Não, deixa ele sinalizar. Ele tá mostrando construção inacessível aqui. Eu vou fazendo ali, beleza. Que eu preciso de água aqui, urgente. Eu não tô com falta de água, tá? Eu só tô com a água no lugar errado. Fala, deixa eu tirar uma fumarola de vapor frio lá em cima, né? Ela já tá pingando já lá pra baixo. Ela tá emitindo vapor, mas não tá... Tô perdendo vapor de água. Aí, que beleza. Deixar essa água cair lá embaixo, não tem problema. O importante é... fazer isso aqui, ó.
Caramba, quanta coisinha para fazer. Aqui ela vai pingar aqui, vai escorrer aqui. Poderia fazer ela pingar aqui, né? Uma bolinha densa. E aí eu tiraria... O quê? Deixa eu ver. Ah, pode pingar lá embaixo, não tem problema não. Ela pingaria aqui, vai encher, vai escorrer pra cá, vai misturar tudo, é, pode ser. Ah, ele não consegue chegar aqui, né? Olha o vacilo. Vou abrir lá em cima. Como é que tá o meu termo nulificador? Ó, tem planta do frio ali pra pegar, vou precisar delas. Já já. Aí, aqui eu preciso de uma saída normal. Posso começar a colocar esse termolificador pra trabalhar, né? Começar a gelar já isso aqui. Só que eu tô fazendo uma besteira aqui. Eu não posso voltar isso aqui pro sistema. Eu não quero que ele entre gelado no, no, nos... Não quero que ele venha gelado pra cá. Mandar ele pra cá, ó. Tubo de absalito. Aqui, ó. Aí, certinho. Absalito também. Começar a agilizar esse processo aqui do termonulificador também. Aqui a gente põe prioridade 9 mesmo, tá? Aqui não tem erro não. Aí, preciso livrar esse termonulificador. Vocês vão ver como com um termonulificador, você entrando por cima e saindo por baixo, você vai ver como resfria bem mais. Bem mais rápido, na verdade, né? A quantidade é a mesma, mas vai resfriar mais rápido do que se saísse por cima. Ele vai sair mais frio pelos tubos. Só falta isso, né? Tá puxando já? A bomba tá ligada. Ou não? Não, a bomba tá desligada. Vamos ligar essa bomba aqui mesmo. Colocar duas linhas, né? Cabo de alta condutividade. Eita! Cabo de alta condutividade. Aqui. Fazer essa bomba funcionar logo e começar a gelar esse hidrogênio. Aí ele já vai enchendo aqui, enquanto eu vou fazendo as outras coisas, senão os duplicantes ficam muito tempo parado. Aí voltar a trabalhar aqui, e aqui em cima. Vai construir aqui, ó. Já a gente começa a pesquisar. Eita, tá chegando aqui já. Preciso começar a produzir aço já pra fazer as portas aqui. Ah, agora tá pingando água de novo. Alguém deve ter vindo aqui, deve ter tirado um bloquinho já. Mas essa água aqui tá bem mais fria do que a outra. Beleza. Tô pegando cobre quente já.
que não falta é trabalho para eles. Como é que tá aqui? Já temos 40 quilos já. E na outra. Acho que eu coloquei muito tempo. Perdi gás natural aqui. Vai lá. Olha o que tá acontecendo aqui, ó. Vai lá. Caramba. Perdi um monte de gás natural aqui. Meu erro foi isso aqui, ó. Tem que tirar isso aqui. Esse aqui foi meu erro. Não, peraí. Tá ativado o tempo todo. Por que que... O que tá acontecendo? Dez segundos é muito tempo. Como não tá energizado as portas, não tá dando tempo de voltar. 7 segundos, vamos ver. Eita, que vacilo. Vamos ver agora. Nossa, perdi muito gás natural. Não, ainda não dá. Ué, 5 não tava dando? Como é que... 5... 5... E 5. Agora foi. Estranho. Mas perdi muito gás natural, viu? De bobeira. Falta de atenção. Fazer o quê, né? Mas aqui deu certo. Aqui tá aumentando aqui. Preciso que eles terminem logo esses canos. Já a parte do pacu aqui, que eu tenho bastante alga. Pronto. Comida pro pacu, beleza. Aí já começou a soltar o hidrogênio aqui. E eu preciso dar mais espaço para sair esses gases aqui. Bom, beleza, eu vou deixar terminar todos esses detalhezinhos. Ó, já estão construindo até o gerador aqui, já começaram a construir. E aí eu já retorno, senão fica enrolando vendo eles construindo. Beleza, passaram-se 24 ciclos e eu tive que tomar algumas atitudes extremas, né? No caso aqui, a primeira foi... Aqui eu puxei um cano aqui da saída aqui do hidrogênio, puxei um cano para cá para ele resfriar um pouco aqui a plantação de rangárvore, porque elas chegaram no limite da temperatura e ia morrer de fome meus drecos. Tá na velocidade lenta, tá? Deixa eu colocar um pouquinho mais rápido aqui. E os meus drecos iam morrer de fome, porque as rangárvore passou da temperatura limite. Então eu fiz esse sisteminha simples aqui, ó. Só para resfriar por enquanto, depois a gente vai poder tirar isso aqui, tá? Depois que estabilizar a temperatura da base. Só para resfriar aqui, coloquei um sensor de temperatura e uma porta anão aqui, para quando ele atingir a temperatura que eu quero, ele vai enviar um sinal para desligar a bomba aqui. Se não me engano, eu coloquei 20 graus, eu acho. É, 20 graus, tá em 22,9. Já já ele fecha aqui o circuito e aí para de vir para cá o gás, né? Aí eu coloquei uma ponte aqui, ó. Para quando parar, para dar prioridade para cá para baixo o gás, né? O que mais que eu fiz? Eu troquei a porta daqui
troquei aqui para uma saída de alta pressão, agora eu tenho 20 quilos aqui dentro de hidrogênio sendo resfriado, tá? Durante esse tempo, a água já pingou aqui direto, a água quente. Só que a água esquentou bastante aqui a base, que eu esqueci que os canos que eu tenho aqui são canos de granito, tá? Os canos líquidos que eu tenho aqui são canos de granito. E agora vai ficar complicado eu conseguir trocar esses canos. Porque ele não aceita o mesmo cano por cima. Se eu colocar aqui, ó, cano de absalito aqui por cima aqui do cano aqui, olha lá, não aparece pra trocar o cano. E aí vai me complicar, né? Tá vendo? Se eu trocar pra cano adiabático, aí dá pra fazer, ó. Tá vendo? Mas o mesmo tipo de cano ele não troca. Então eu vou ter que trocar esses canos aqui pra cano de líquido adiabático de rocha ígnea. Pelo menos por enquanto. Só pra fazer essa troca. Mas nem vou fazer isso agora que já esquentou mesmo a base. Construíram aqui embaixo aqui, mas eu não fiz mais nada, né? Aí aqui embaixo, aqui na parte do gás natural aqui já tá armazenando. O outro gás aqui também já tá ok, já tá armazenando também, tem mais 350 kg ali. O vulcão aqui entrou em erupção, durante 112 ciclos ele vai ficar em erupção, vai sair muito ferro daí, muito cobre, quer dizer. Vai sair muito cobre daí, tá? Eu usei essa parte aqui para resfriar a água, né? Tá dando uma resfriada na água, a água tá chegando, tá saindo daqui a 66 graus, tá? E por que que eu voltei agora? Porque eu vou ter que fazer alterações. Eu tô com 374 mil calorias e só de cogumelo são 200, 250 mil. Isso me dá um tempo para eu conseguir alterar a horta aqui de baixo aqui. E eu já vou aproveitar e vou fazer isso agora, que eu quero colocar eles nas profissões mais avançadas. Eles já estão demorando demais. Então o que eu vou fazer? Eu não vou fazer sistema de... para recolher. Eu não vou usar logística para recolher, porque aqui dentro já vai ter dióxido de carbono. Tá, então não tem problema se ficar no chão. É até melhor, porque a pimenta coquinho e o trigo das neves, eles ocupam muito espaço no... Deixa eu parar de fazer aqui o pão pimenta. Eles ocupam muito espaço no... na geladeira. Tá, então é melhor que guarde só a comida na geladeira. Os ingredientes, pode deixar por aqui assim, ó. Os ingredientes, como não come pimenta coquinho e nem trigo das neves cru, né? Eles são ingredientes para fazer comida. Então já vamos começar aqui isolando já essa parte aqui. Vamos começar... Eita. Escapou. Aí. Vou começar isolando. Vou acelerar aqui. Vou começar isolando aqui. Bloco de absalito. Vai ser daqui pra cá. Então vou pegar tudo isso aqui, ó. Aqui eu não vou precisar mexer, que já é um bloco já adiabático já. Não vou precisar mexer. Aqui eu também nem precisaria. E aqui eu tô pretendendo pôr a pimenta coquinho na parte de cima. Então eu não vou mexer mesmo não. Vou deixar só eles terminar isso aqui, ó. Vou colocar uma prioridade aqui para fechar logo isso aqui de uma vez. E aí eu já vou mexer na cozinha já agora, para depois ficar livre já disso daí. Deixa só eles finalizar aqui. Aí. Dá prioridade aqui. Tá vendo? Já tem muito cogumelo já. Já tá bom já. Já chega. Então com a reserva aí de 262 mil cogumelo. E eu não fiz as contas, mas eu acho que vai dar. Pimenta coquinho e trigo das neves se eu fizer a plantação desse tamanho aqui até o final. Se eu deletar aqui... O limo que está aqui dentro vai cair no chão e vai soltar oxigênio poluído. Então vamos colocar já um desodorizador aqui. O limo que está aqui dentro tem germe, tá? Então ele vai soltar germe no ar. Vou colocar aqui. A parte lá de baixo, lá onde eu vou fazer a refinaria. Vou aproveitar já esse gás natural que está solto aqui. Vou fazer a refinaria por aqui, ó. As duas, vou fazer duas refinarias, tá? Deixa eu ver se chegou o duplicante decente aqui.
7 de Atlético. Mas chegou na hora exata. Bela. Quem vai ser a Bela? Deixa eu ver. Bom, como nós temos poucas inscritas mulheres, né? Vai ter que ser nome de homem mesmo. Então vai ser o Jonathan de Souza. Beleza? Mas não tem problema não. É a mesma coisa. Vou imprimir 7 de Atlético. Duplicante ótimo. Vamos colocar aqui o quadro de trabalhos aqui. Já vai entrar como... Cadê? Office Boy. Claro. Já vai começar já indo para onde interessa. Construir aqui? Só falta construir. Ah, não chegou. Não conseguiu encostar ali. Eu tô fechando aqui primeiro, tá? Porque eu não quero perder meu hidrogênio. Fecha aqui também. Meu hidrogênio não, meu dióxido de carbono. Se eu começar a quebrar aqui... Aí, construí o desodorizador, vamos começar a deletar isso aqui. Isso que eu tô fazendo é bem arriscado, tá? É bem arriscado porque se eu demorar demais, a comida acaba. Eu tenho 96 mil calorias de pão apimentado. É uma reserva boa e garantida, tá? Por isso que eu tô arriscando. Se eu tivesse só com os cogumelos, talvez eu não arriscaria, não. Aí, beleza. Aí aqui vai ser bloco de horta. Eu vou deixar uma porta aqui, dois espaços, uma porta aqui. Então aqui tudo vai ser bloco de horta. Beleza. Esse aqui de baixo também tem que deletar. Aqui também sai tudo, aqui vai sair tudo aqui de dentro. Esse oxigênio e o hidrogênio vão sair daqui, tá? Poderia até abrir aqui para esse hidrogênio já sair pro lado de cá, mas não tem problema não, não tem problema sair para dentro da base não. Que lá em cima lá o hidrogênio tá indo tudo para cá, ó. Ó, tem 4 kg de hidrogênio aqui em cima. Aqui, ó, tem 4 kg acumulado. Tem mais um ambiente frio aqui em cima, eu poderia aproveitar e dar uma olhada, né? Podia achar outro termonulificador, seria o ideal, mas vamos focar aqui no... Então aqui a minha ideia é a seguinte. São 3 espaços para... Então aqui vai uma porta e aqui iria outra porta. Então aqui vai ser o absalito, isso. Isso vai ser bem arriscado. Eu vou fechar assim. Prioridade 9 aqui em tudo. Não, eles ficam dando rolê na base. Aí, tá vendo porque que eu fiz ali o desodorizador? Aqui vai mais absalito. Absalito, beleza. Agora aqui vão mais hortas hidropônicas nessa mesma reta aqui. Aí. Transformação de ambientes. Escotilha mecanizada. Aqui, aqui e aqui. Então aqui tem que ser absalito também. E
E aqui tem que ser absalito. Também. Certo? Qual que é a minha ideia aqui? A minha ideia é aproveitar essa água que já tá vindo quente e passar ela antes por aqui. Pela horta aqui de... Não, peraí, não posso fazer, deixar eles fazerem isso aqui ainda, que eu preciso esperar sair o hidrogênio e o oxigênio daqui de dentro. E essa porta aqui também, por enquanto eu não posso fazer. Esperar expulsar daqui de dentro esses gases aqui. Tirar aqui, aí beleza. Já vamos plantar já pra adiantar. Eu tenho trigo, não tenho trigo das neves, preciso tirar alguns. Tirar aqui, aqui, aqui. Onde mais? Aqui, aqui. Tem bastante aqui. Acho que tem o suficiente aqui. Beleza. Esperar um pouquinho. Ah, aqui embaixo ali já saiu tudo. Ó. Aqui embaixo já não tem mais gás nenhum além do dióxido de carbono. Então aqui vão portas. E aqui eu quero pôr uma bomba. Mas. Pera aí, acho que eu posso fazer diferente. Eu ia usar duas bombas, mas acho que eu posso usar uma bomba só. Se eu tirar isso aqui e fizer escadas no lugar. Verdade. Vou colocar duas escadas aqui. Que aqui não tem problema. O ar quente e o ar frio bater um no outro aqui não vai ter problema. Só esperar destruir isso aqui, né? Ah, tá. Eu tenho que... Ele tá contando como ingrediente de cozinha. Por isso que não tirar ele aqui de ingrediente de cozinha. Aí, ó. Se você colocar ele para ser armazenado como ingrediente de cozinha, ele não conta como semente mais, tá? E aí ele desaparece da... Prioridade 9 aqui. 9 aqui. E aqui eu vou pôr duas escadas. Precisaria só de uma, né? Mas eu vou pôr duas. Essas portas vão ter que ser energizadas. Elas vão ter que abrir e fechar rápido. Como é que tá essa linha aqui? Essa linha tá com 480 watts. Mais uma bomba vai pra... 600, 720, mais as portas, mas a porta só abre de vez em quando, tá tranquilo. Dá pra ligar aqui nessa linha de energia aqui. Então já vamos puxar assim. E assim. Ai caramba, não saiu. Caiu mais limo lá. Tem que deixar essa porta aberta. Soltando limo ainda aqui. E alguém ficou doente nessa brincadeira. Ou o Paulo. Cadê ele? Ah, tá indo embora. Quanto é que ele tá de... Pô, ele pegou 17% de infecção. Eu abri aqui, tá? Pra soltar esse vapor aqui. Ele cair direto aqui embaixo aqui, ó. Misturar com esse outro aqui que já... Falta 8 ciclos para entrar em atividade de novo. Deu tempo de esvaziar aqui, ó.
essa porta aqui aberta. Aqui eu vou alimentar com água que vem dos banheiros e essa água aqui que sobrou também. Já podia ir agilizando essa parte já aqui. Deixa eu ver. Vamos ver aqui. Cano de líquido. Salito. A água que vem dos banheiros vai vir por aqui. Antes de passar pelo filtro, espera aí, não, depois do filtro, né? É a sobra que eu tenho que pegar. Então vem por aqui. Isso aqui sai. Aí, esse aqui sai. Beleza. Aí a sobra vem pra cá. Abastece aqui e aí o excedente. Volta pra cá. E vem. Deixa eu ver. Certo, era uma ponte aqui, né? Aqui o certo é uma ponte. Se eu colocar a ponte aqui, a água volta. Tô dando tempo pra limpar aqui essa parte aqui de baixo. Tem ainda. Tem limo aqui. Por que eles não estão retirando o limo? Agora vamos puxar o cano. Bom, eu já posso já começar a ver essa puxada de água aqui, ó. Tá puxando a água daqui, vem pra cá. E aí eu puxo por aqui e aí vai passar aqui por dentro, é isso mesmo. Então, vamos pegar aqui cano. De absalito, ele vai continuar esse caminho aqui, vai descer aqui, aí a partir daqui ele vai secando radiador, ele vai fazer isso aqui. Isso. Aí aqui ele vai dispersar boa parte desse calor. Vai ser disperso aqui dentro das pimenta coquinho. Aí depois que ele sair daqui. Vou conectar aqui. Depois que ele sair daqui da pimenta coquinho, ele vai subir por aqui por cano de absalito. Vai vir aqui pro termonulificador. Eu queria achar outro termonulificador, mas não vai ter jeito. Vou ter que usar esse aqui. O que eu vou fazer? Eu vou fazer um esqueminha aqui que ele vai passar só pelos cantos aqui, ó.
por aqui. Espero que dê certo. Nunca testei isso aqui. Tô inventando agora. Quero passar por aqui. E aí vem por aqui. A minha ideia não é que ela. É só que ela resfrie um pouco mesmo, tá? Não é muita coisa não. Porque eu quero só voltar ela aqui, ó. Pra plantação de. Daqui de Trigo das Neves. Assim. E aí ela vai ter um ciclo, né? Depois ela retorna pro sistema. Ela retorna pro sistema por aqui. Deixa eu ver. Agora me perdi. Ela volta, vai fazer a volta, vai entrar aqui de novo? Não, ela tem que ser jogada aqui de novo para ir resfriando já a água que tá aqui dentro. Então ela tem que cair nesse sistema aqui, ó, desse outro lado. Então, vamos colocar uma ponte aqui. Eita, tá complicada essa malha hidráulica aqui. Se eu colocar uma ponte aqui, colocar uma saída verde aqui, a água vai tentar voltar. Então é contrário. É aqui embaixo, então. É aqui, ó. Aqui. Beleza. Ia precisar ali. Aí. Agora vou voltar lá no termonulificador. Onde eu só vou tirar só as beiradinhas. E aqui eu vou usar o cano. Radiador. Vou fazer um pouco de tungstênio. Chegou mais um duplicante, vamos ver. 5 de atlético, narcolepto não... Ah não, aí não dá, né? Aí é demais. Mas ele tava com bons status. Falar nisso, vamos ver como é que tá o... A Camila já completou, as duas Camilas, o Paulo também já completou aqui. O Daniel já completou, engenheiro mecatrônico, o Murilo completou. E o Gabriel tá 63% de... É por isso que eu preciso trocar a comida, tá vendo? Eles já estão já... Olha, já completaram quase tudo já. Zelador. Encanador. Deixa eu ver. Aprendiz de mineiro, né? Não, deixa eu aprender arquiteto mesmo. Engenheiro geral, artista, mineiro experiente. João, aprendiz de arquiteto, Camila, zeladora, Suelen, office boy, e o Murilo, zelador. E a Ana, pode ser... Não, é mineiro. Aí. Espera aí que alguém mais completou aqui. O Yuri e o Bruno. O Yuri agora vai ser... Zelador. E o Bruno acho que zelador também, né? Não.
É, zelador também. Aí. Senão eles ficam parados numa profissão só, é besteira. Aí, aqui embaixo tá livre já. Por que não construiu esse bloco aqui de absalito? Mas meu absalito tá acabando. As portas aqui são automáticas. Aí eu fui ver se dá pra fazer tungstênio, né? Fazer 6 barras. Cada uma custa 50. 1, 2, 3, 4. Vamos ver, é só um teste. Eu quero ver o que que acontece. Faltou uma ponte aqui, né? Cano de líquido, ponte de líquido. Aqui. Ah, caramba. Ponte de líquido. A base está muito grande, então tudo fica muito complicado. Tem alguém fazendo tungstênio já? Não. Ele faz pelo menos um. Beleza, aí falta o encanamento só, eles vão fazendo. Aí aqui eu vou colocar uma bomba. Essa bomba, ela vai cuidar para que fique em vácuo esses dois cômodos fiquem em vácuo sempre. Por que que eu vou colocar ela na parte de baixo? Primeiro porque é dióxido de carbono e segundo porque aqui dentro vai ser gelado. Essa parte aqui de dentro vai ser gelada. Essa planta aqui então não pode ter, senão eu não consigo colocar a saída de gás ali. Deixa eu ver. Essa planta aqui não pode ter. Apesar que eu posso abrir só aqui só para pôr a saidinha de gás, né? Mas não, eu queria colocar uma ao lado da outra aqui, ó. Então eu vou tirar essa planta. Por quê? Porque aqui eu vou colocar tubulação. Tubo de gás. De absalito vai vir por aqui. Aí aqui eu vou pôr uma saída. E aqui eu vou pôr outra saída. Porque todo o gás que entrar dentro. Aqui entrar dentro. Todo o gás que entrar ali no local onde eu quero vácuo. Vai voltar de novo para cá, para a direita. Porque a esquerda, eu sempre vou ter dióxido de carbono aqui vindo da respiração dos duplicantes. E aqui, liga nesse. Então quando aqui chegar na pressão máxima, automaticamente ele começa a jogar o dióxido de carbono aqui dentro. Beleza. Aí aqui eu preciso passar aqui dentro a tubulação de resfriamento. Que já está a menos 49 já aqui dentro. Então a tubulação de resfriamento que está vindo daqui. Que ela vem por aqui, desce aqui. Então nós vamos fazer. Uma ligação aqui. Ó, de absalito. Vai vir por aqui. E vai sair por aqui. É, pode ser caindo aqui nesse sistema aqui de volta. Depois, se precisar, eu crio algum sistema aqui nessa parte aqui, ó, para controlar a entrada de frio aqui dentro, porque talvez fique muito frio, então por enquanto eu vou precisar que esfrie rápido, né? Então vou deixar do jeito que tá e vamos pôr uma ponte aqui. Uma ponte aqui.
Essa ponte tá certa? Acho que essa ponte vai dar ruim. Vamos ver, vamos esperar pra ver. É, e o cano aqui é adiabático. Não, não. Radiador. Vou pra mito. Aqui. E aqui. Vamos ver se já dá pra fazer os canos lá. Destruíram as quinas, né? O gás não vaza pela lateral. Pela diagonal. Tungstênio. É um aqui. Um aqui. Um aqui. E um aqui. Tem condutividade térmica do cano de tungstênio 120. É muita condutividade. Ah, o de cobre também é 120 agora? Ah, eles colocaram. É verdade, faz tempo já que eles colocaram. Nossa, tô viajando. Faz tempo já que eles colocaram tudo. Vamos ver o que tá acontecendo com o gás aqui. Tá dando certo. Tá, tá dando certo. Beleza, por enquanto. Já plantou tudo aqui. Deixa eu conferir no Y. Tudo plantado. É, a bomba, só ligar na parte elétrica. Eu tenho aqui. Ainda cabe aqui a da bomba. Só sobrou dióxido de carbono aqui dentro. Agora eu posso fechar toda a parte das portas. Deu trabalho. Aqui, por isso que eu pus a escada. Entenderam por que da escada? Pra dividir o mesmo ambiente aqui. E aqui eu finalizo com blocos de absalito. Faltou aqui agora. Faltou aqui agora só colocar essa porta no automático. E aqui tem que fechar também. Essa parte aqui eu quero que dá uma acelerada também. Trabalho, hein? Cano e tubulações constrói rapidinho. E só faltou a bomba. Aqui faltou também. É, só faltou a bomba pra continuar enchendo. A bomba. Ih, tem um que tá sem refeitório, né? Que tá sem. Sem lugar pra comer. Tem que abrir aqui. Já deletar logo os dois. E aqui vai mais duas cadeirinhas. A bomba vai desligar automático quando aqui ficar em vácuo. Tudo certo, estão construindo já todos os canos. E, ah tá, eu não dei a puxadinha aqui do cano, né? Cano radiador. Conferir só se aqui tá com absalito. É, cano de absalito e aqui cano de tungstênio, beleza. Tem que tomar cuidado, tá? Não deixa canos ou tubos radiadores passar por substâncias que sejam adiabáticas.
Não, elas perdem totalmente o sentido, tá? Elas liberam tudo que tem na substância diabática. Cano. Radiador. Aqui pra cá, aqui pra cá. Aqui pra cá, pra cá. Beleza, vamos ver o que vai dar isso aqui. Ó. Cano radiador, tá vendo? Não pegou o cano de. Na verdade já tem o cano aqui, né? É, eles já construíram o cano, por isso que deu isso. E aqui também, o cano já tá construído. Aí, cano de absalito pra construir. Aí, beleza. Agora é só repetir aqui o cano de absalito que normaliza. Tem que esperar ele construir agora pra encostar um cano no outro. Beleza. Acho que agora estão construindo, é só esperar eles terminar agora. Passar por aqui o cano, o frio. Olha lá, já tá tirando o ar lá de dentro. E aí quando entra aqui em sobrepressão, ele joga pra parte pro cômodo de cima. Olha lá. Vamos ver se eu vou precisar colocar algum. Vamos ver. Pelo visto não, pelo visto vai dar. Nem que aqui não fique em vácuo, tá? Mas que fique com uma quantidade bem baixa de dióxido de carbono, já faz toda a diferença já para passar a temperatura para o outro lado. Porque com a massa muito pequena, passa pouca temperatura. Bom, deixar eles terminar tudo e aí a gente volta para ver se deu certo. Comida praticamente nem saiu do lugar, né? Já, vamos esperar eles terminar tudo, aí eu já volto. Aí, beleza, estamos retornando aqui, porque a parte do hidrogênio já está funcionando. Já está resfriando aqui. Vamos ver como é que está indo a temperatura aqui. Olha lá, já está resfriando aqui a parte do trigo das neves. Temperatura corporal 22 graus e caindo. Vai cair rapidinho. Eles estão terminando a parte do encanamento. E a gente vai ver como é que vai ficar... Que é a parte do encanamento. Eu tô desconfiado que vai resfriar muito rápido essa água, mesmo passando só aqui pela quininha aqui. Mas vamos ver, né? Mas eu tô desconfiado que vai resfriar rápido demais. E faltou a irrigação das pimenta coquinho. Olha o sistema aqui da bomba aqui, como é que ficou para criar o vácuo aqui entre os dois aqui. É que assim, deixa eu explicar pra vocês por que eu usei isso aqui e não coloquei três portas. Porque o sistema de três portas ia detonar o meu dióxido de carbono. E o dióxido de carbono que eu tenho aqui nessa parte é só esse aqui. É limitado, tá? E o que os duplicantes respiram aqui nessa parte de cima. Então não pode arriscar. Entendeu? Então eu coloquei a bomba aqui pra ela manter o vácuo aqui dentro. Ou mantendo uma quantidade muito baixa de gás aqui dentro. Olha lá, tá vendo? A quantidade de gás vai ser sempre mantida, olha lá. Ele tá puxando aqui, mas tem o que fica aqui dentro aqui é só a diferença para essas duas salas ficarem com o máximo de dióxido de carbono possível. E a temperatura aqui já resfriou já. Aqui já tá, a horta já tá menos 7, quando a água chegar aqui já vai estar tudo resfriado. Olha o tanto de pacu ali dentro já. Estão construindo ali, vamos fazer a parte da bomba aqui. Agora eu não lembro como é que eu fiz no outro save, no outro mapa. Tem que ter uma bomba aqui dentro, claro. E essa bomba, ela vai entrar. Se eu puxar pra cá, se eu puxar o cano, se eu puxar o cano direto. Ih, eles não construíram aqui? Construção inacessível.
Caramba. Se eu quebrar aqui. Quebrar aqui. A construção não fica mais inacessível. Só para construir aqui. Espera aí. Se eu puxar o cano para cá, ele vai dar retorno aqui, ó. Ele vai dar retorno aqui e vai tentar jogar. Ó, tá vendo meu esgoto aqui? Tá travado porque eu tirei, ó, a saída. Caramba. Esqueci. Pera aí, vamos colocar a saída aqui de volta. E o cano aqui de volta. Construir aqui rapidinho, senão vou. Nós vamos começar a fazer sujeira na base. O Gabriel Balardinho é o único que tá comendo pão apimentado por enquanto, por isso que eu ainda tenho 90 mil. Como é que tá os trabalhos? É difícil ser astronauta, viu? Porque ele tá em 68% ainda. Precisa de 2 mil de experiência pra ser astronauta. O zelador precisa de 500. E mineiro, 250. Aí, enquanto eles constroem ali, deixa eu resolver essa parte da bomba aqui, que agora eu esqueci completamente. Cano. Ah, tá certo, é isso mesmo. Então, pera aí, tem que cancelar o cano aqui. A saída eu mantenho. Deixa eu ver. Aí, tá passando por aqui, vai alimentar a plantação. E aí, como é que eu faço mesmo pra isso aqui, pra essa bomba ligar? Pra não faltar alimentação aqui. Caramba, esqueci. Aqui é o excedente que vai descer por aqui. Ah tá, é só por uma ponte, né? Só por uma ponte aqui, pô, tô vacilando. Cano. Aqui é o excedente mesmo, né? Vem pra cá. Aqui eu coloco uma ponte de líquido. Essa ponte eu vou ter que colocar aqui. Uma ponte aqui. Esse cano aqui eu vou desconstruir. Aqui não está inacessível. Para eu poder colocar. Aí, tá vendo? Construiu aqui. Caramba, deu trabalho isso aqui. Para eu poder colocar o cano aqui. Aí fica duas saídas, isso mesmo. Assim. Fica com só inacessível aqui. Tá inacessível. Porque ele não consegue pular aqui, tem que pisar no chão ali primeiro, né? Se eu colocar uma escadinha aqui, eu acho que ele consegue passar. Vou colocar uma escada aqui. Vamos ver. E a parte da água aqui, como é que tá? Tá quase. Muita tarefa. Aqui dentro da base eles constroem mais rápido. Tá só aguardando pra
pra vir pra cá essa água. E ela vai ter um retorno por aqui. E aí vai resfriar essa água aqui, que automaticamente vai começar a resfriar a água da eletrólise. Que depois eu posso trocar, quando a água estiver fria, eu posso trocar esses canos para cano radiador, para espalhar esse frio. Por enquanto aqui vai esquentar bastante, né? Tá 40 graus aqui, ó. As plantas do frio não estão dando conta, não. Tudo certo? Tudo certo. Tá inacessível? Não, aqui não tá inacessível. Como é que tá aqui? Beleza, vamos esperar terminar aqui. Aí eu acho que agora foi. Vamos ver. Construir os últimos dois canos. Vamos ver aqui. Aí vai começar a passar água quente por aqui. Temperatura vai começar a subir. Subindo. Boa. Temperatura da pimenta coquinho também já está subindo. 32, 32,1. A água que estava no cano era uma água antiga já, né? Por isso que ela está meio fria. Já já começa a passar água quente de verdade. Que é essa água aqui que está 60 graus. Olha lá, a pimenta coquinho já começou a germinar. Já está funcionando. E aí, beleza. A água está saindo daqui. Está indo lá para cima. Vamos ver a temperatura que essa água vai passar por aqui pelo sistema. É o painel de água. Cadê? Vamos ver. O problema é que essa primeira água já está chegando fria, né? Isso é um problema. Vamos ver quanto que ela vai perder de temperatura. Essa primeira aqui, 30,1. Vamos ver o que vai acontecer. Ixi, Maria, caiu 7 graus. E aqui agora foi para 17. 13. Beleza, essa era a água fria que já tinha no cano. Essa daqui. Cano vazio, tá doido? Que cano vazio? Trinta ponto nove. 15, 16, 17. Vinte e dois. Vai aumentar um pouco ainda isso. 30 graus, beleza. Beleza, vai dar para fazer uma volta inteira no sistema. Depois eu coloco um sistema para quando essa água que estiver chegando daqui chegar com uma temperatura. Deixa eu ver. Eu poderia, na realidade, eu deveria ter feito diferente, né? Eu deveria ter passado esse cano aqui pela pimenta coquinho. E deveria ter passado ele também aqui nessa água poluída. Igual eu fiz no outro save. Deveria ter passado nessa água poluída aqui. Bom, por enquanto vamos deixar assim. A pimenta coquinho já está germinando. Já está germinando. Por que que aqui ainda não está? Agora tá, pô. Tá menos 33. Por que que? Irrigação. Ah, a água não tinha chegado ainda. Beleza, temos pimenta coquinho. E temos trigo das neves. Só não sei se essa quantidade vai ser o suficiente, mas eu acho que sim. Acho que sim. Posso colocar aqui para fazer um apimentado de novo. Contínuo. E tá resolvido, pelo menos por enquanto, o problema da comida. Eu vou deixar acabar o cogumelo frito, que ainda fiquei com 187 mil calorias. E aí eu libero a comida para todo mundo, pão apimentado, e a gente vê como é que
vai se comportar aí essa comida. Se eu vou precisar fazer mais hortas. Mas eu acho que não. Acho que isso aqui é mais que o suficiente. Tudo certo aqui. Ainda não consegui chegar aqui, hein? 24 ciclos depois daquilo tudo. E ele não conseguiu escavar essa parte. Beleza. Trocamos a horta. Mexemos com a parte daquela água quente. Que eu poderia ter resfriado ela mais um pouco ainda ali no... No, naquela água poluída. Acho que eu ainda vou fazer isso. Deveria ter feito isso, né? Eu vacilei. Tava passando com o cano aqui, ó. Cano radiador. Era só passar ele aqui também, ó. Caramba. Mas por enquanto vamos deixar assim, que a água ainda tá bem quente. E ela tá chegando aqui a... Cadê? 30 graus. Ela tá chegando aqui a 30 graus. E aí o excedente tá vindo pra cá e pingando aqui de volta. Aonde vem aquela água quente lá de cima. Agora eu já poderia até cancelar esse sistema aqui, ó. Falta quanto aqui pra... Ah, já ia voltar de novo, tá vendo? Foi o tempo certinho de eu esvaziar essa caixa d'água aqui, ó. Já tá voltando já esse geyser de água. E aqui em cima, falta 6 ciclos para parar. Eles estão alternando, né? E aqui eu já estou chegando aqui também, já eu chego aqui. Mais uma fumarola de gás natural. Ah, eu liberei aqui também, tinha esquecido. Esqueci de falar. Eu liberei aqui o gás, aqui, o hidrogênio. Pra cá, pro sistema aqui, ó. Ele tá entrando aqui a 51 graus, 50 graus mais ou menos. Ele tá entrando junto no sistema aqui. Tá caindo aqui, ó. Tá chegando aqui com 40 graus. Mais ou menos a temperatura que tá saindo de lá de cima da parte do... Daqui do... Das células. Agora essa temperatura vai começar a diminuir automaticamente. Já tá chegando numa situação perigosa já aqui, né? O hidrogênio já tá chegando quase em 15 quilos. Aqui esquentou de novo o hidrogênio. Então, é isso aí. Esse episódio foi bem produtivo. A água, o sistema da água ainda não tá do jeito que eu quero, mas eu gostei bastante do resultado disso aqui. Foi muito interessante mesmo esse resultado aqui. Então vamos finalizar o episódio por aqui, né? Já tá de bom tamanho já. E até o próximo. Falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal. Dá aquela balançada no sino para ativar as notificações. E compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.